Oi, gente, passando aqui bem rapidinho para falar para vocês dessa mochila de foguete, pessoal. Com 83.333 unidades de estoque, está acontecendo aqui no Mundo de Aventura Dinamarquês. Bom, galera, assim que você entrar aqui no mapa, basicamente, para você tá indo fazer a quest do item, pessoal, você precisa ter aqui, ó, o Mundo 2 liberado. E para você liberar o Mundo 2, você precisa ter level 20, tá? Então, vai pegando essas frutinhas aqui. Pessoal, se aparecer essa mensagem aqui para vocês, não clica aqui de jeito nenhum, só fecha aqui no X, ok? Senão, você vai ter que começar tudo de novo aí o progresso e vai demorar muito mais para vocês, tá? Então, assim que vocês desbloquearem o nível 20, vai estar entrando aqui, pessoal, no Mundo do Espaço. Bom, pessoal, entrou aqui no Mundo do Espaço, galera. Vai estar clicando aqui, ó, no símbolo de interrogação, tá? E o item, pessoal, é só vocês baixarem pra cá. E ele tá aqui, ó, foguete ricochete, tá? Então, você precisa aqui, ó, estar pulando aí um total de 5 mil stunts, tá? Então, como que funciona, pessoal? Você pode tanto estar fazendo isso aqui, ok? Ó, vamos ver o progresso. Foi bem pouquinho, né? Ou você pode estar fazendo isso aqui, tá? Então, você vem aqui, ó, vai andando aqui, pessoal, e tudo mais, né? E pulando junto, tal. Vamos olhar aqui de novo como é que tá o progresso. E ele tá bloqueado aqui, né? Não, é tudo bem. Mas às vezes aqui buga, né, gente? Então, vai correndo aí, vai pulando, pessoal. Fica pulando aí que nem um doidinho e tudo mais, né? Fica lá na área de spawn também pulando, se você quiser. Vai fazendo aí, pessoal, até completar aqui, ó, essa barrinha aqui pra vocês, ok? Bom, gente, já terminei aqui, galera. E é só você tá clicando aqui, ó, no símbolo de interrogação, tá? E aqui, ó, foguete ricochete. Então, basicamente, é só ficar pulando, tá, pessoal? Caso bugue pra vocês ali, né, e não preencha aqui, vai mudando aqui assim, ó. Tá? Que daí ele vai tá completando aqui pra vocês. Então é só pular até completar, tá, pessoal? Então depois que fez, né, a missão vai reivindicar o item aqui, pessoal, e a prompt vai descer. E você vai tá comprando ele totalmente gratuito aqui nesse mapa, ok, pessoal?